A choca d'água, saques porus luctuosos, é uma ave nativa do Brasil, podendo ser encontrada nos estados de Goiás, Tocantins, Maranhão, Mato Grosso, Rondônia, Pará, Amazonas e Macá. A choca d'água mede cerca de 17 centímetros de comprimento, sendo comumente encontrada entre arbustos e cipós das matas de galerias ou em várzeas inundadas. É uma ave muito bonita. A plumagem do macho e da fêmea é diferente somente na cor do topete, sendo totalmente preto no macho e castanho na fêmea. Indivíduos machos jovens também apresentam coloração do topete castanho, mas na medida em que vão se desenvolvendo, seu topete torna-se totalmente negro. Ao vocalizar, tem o hábito de levantar a cauda para cima e para baixo. Não existem dados sobre o tamanho populacional da choca d'água, entretanto, estima-se que a espécie pode perder entre 20% a 24% do seu habitat ao longo de sua área de ocorrência no período de três gerações, correspondente a 14 anos, devido principalmente ao desmatamento na Amazônia. Atualmente a espécie não está enquadrada em nenhuma classe de espécies ameaçadas de extinção. Gostou do vídeo? Inscreva-se no canal. Curta e compartilhe.